Riem-se. Boa tarde, Ezad. Bem-vindos ao segundo dia de EVA, um festival de vídeo e artes digitais. Hoje contaremos com a presença de Rui Oteiro, Natel Gama, Olga Studio e Plunk. Para começar, temos Rui Oteiro, ator em cinema e publicidade, que tem trabalhado como ator em vídeo, teatro, dança, televisão e artes plásticas. Esperemos que desfrutem das apresentações. Rui Oteiro, se faz favor. Boa tarde. Ele deu um destaque de ator, não é bem verdade, não sei onde é que tiraram isso, agora vai tudo à Wikipédia, não é? Não é o meu forte ator. Eu tenho um grupo que existe desde 95, que se chama Pogo, que é um grupo multidisciplinar, que vem na sequência de um outro chamado Café à Parte, que era um grupo que começou em 1990, vocacionado para o humor, e que é de Lisboa, e que foi evoluindo sempre, passando por uma lógica de café-teatro. Nós estávamos muito conectados com um bar que havia em Lisboa, roqueiro, que era o Johnny Guitar. Éramos muito apreciados no mundo punk, no mundo gótico, etc., no que havia ainda, não é? Havia todo um underground, havia uma ideia ainda de underground. E depois, mais tarde, começámos a ampliar-nos, tanto que eu acho que em Portugal somos um dos grupos, ou talvez em relação à intromissão do vídeo no palco, somos pioneiros. Começámos a utilizar a intromissão de imagem e movimento logo em 89, 1990, por aí. E com uma relação estabelecida com os artistas plásticos, começámos a criar uma ideia de que as cenografias em teatro, é preciso dizer também que o teatro nessa altura era bastante conservador, bastante mais do que hoje. Havia a cornucópia, havia o teatro aberto, havia a comuna. Havia um teatro que nem sequer usava microfones, ou que se sentisse que houvesse a intromissão da tecnologia, éramos logo, e quer dizer, havia quase, pá, é preciso dizer a verdade, porrada, andávamos à porrada, pronto, uns com os outros, por causa de não saber, muitas vezes, não sermos pessoas do teatro, ou seja, o teatro é quase há muitos rituais no teatro, nós nunca cumprimos esses rituais. E pelo facto de começarmos a introduzir tecnologia, começámos o que hoje reconheço, que estou a falar de uma altura onde vocês estavam a nascer todos, não é? Estou a falar de 95, 94, por aí. Hoje é bastante normal usar-se tecnologia, usar-se vídeo, vocês vão aqui ver vídeos. Na altura, usar, sei lá, um projetor que custava 1000 contos, 5000 euros, 500 lumens, era caríssimo, era impossível. Os palcos, os teatros não estavam feitos para ter esse tipo de tecnologia. E nós arriscávamos sempre, tínhamos sempre esse tipo de tecnologia que muitas vezes servia à cenografia. Não era fácil iluminar um palco. Eu estou muito... hoje trouxe aqui uma coisa, o nosso trabalho é muito vasto, mas hoje, também por sugestão do Vinagre, trago muito... o vídeo como cenografia, não sei qual é a vossa área bem, mas nós usámos muito o vídeo, a imagem e o movimento como cenografia, no sentido onde ela tem cor, onde ela tem luz, onde ela tem forma, não é? Muitas vezes os palcos eram quase despidos de objetos, não havia. A cenografia era a própria imagem. Com o tempo, isso foi se tornando bastante mais comum em Portugal. Na altura, quem começou também a usar bastante isso, até mais que os do teatro, foram as pessoas da dança, da performance. Portugal é um dos países em que, nestas áreas, a partir dos anos 90, sempre se teve bastante à frente. Ou seja, nunca... Não podíamos dizer que os ingleses, ou os franceses, ou os americanos, que até os americanos, por exemplo, investiram muito pouco sempre nesta relação do palco com as tecnologias. Há muito pouca performance americana, no sentido como nós trabalhamos, só para enquadrar mais ou menos.
E Portugal tornou-se, nos anos 90, um dos países, por excelência, com bastante inovação, onde o experimentalismo era possível e aconteceu. Havia a Expo 98, que dava uma ideia de futuro para nós, não é? Em 98 gastava-se dinheiro à brava. Depois houve ainda a aspiração do euro, que aconteceu em 2004, ou seja, havia muito investimento e isso também ajudou. A cultura, nessa altura, tinha sete vezes mais dinheiro do que o que há hoje. Ou seja, isso também ajudou. Na verdade, não conheço ninguém que tenha enriquecido com o dinheiro do Estado, mas houve muita gente que usou esse dinheiro, comprando tecnologia que era mesmo muito cara, e investindo no seu trabalho, no seu experimentalismo. O Pogo sempre fez uma coisa que foi ligar pessoas da arquitetura, do design, das artes plásticas, da dança, atores, sempre com uma influência muito evidente da televisão, dos mídias. Ou seja, o Pogo é um grupo que, de uma forma geral, debruça-se sobre os mídias, no sentido de exponenciar e amplificar também, fazendo parte da cultura que é hoje a nossa, que é a cibernética, não é? Nós hoje estamos continuamente obrigados a comunicar. Na altura, nos anos 90, que é quando eu começo mais ou menos, não é? no princípio, havia uma ideia muito clara do que é que era a arte, do que é que era o espaço para a arte e o que é que era o espaço para a comunicação. Cada vez mais isso vem a diluir, para o bem e para o mal, para mim em muitos aspectos é para o mal, e nessa altura nós próprios já usávamos o conceito da comunicação para introduzi-lo em arte, porque não é a mesma coisa, a arte é uma coisa, a comunicação é outra. Então, eu agora gostava de vos mostrar um primeiro vídeo. É um filme que nós autonomizámos de uma peça de teatro. Era uma peça de teatro com três peças sobre a tecnologia. Fez parte de um evento do Happening muito grande que havia, que era o Festival Atlântico. E aqui, nessa altura, havia uma série que há o Star Trek, que é bastante conhecida, mas há uma série que era rival do Star Trek, que era o Espaço 1999, que a maior parte das pessoas não deve conhecer, que era produzida pela RAI e que nós gostávamos mais do que o Star Trek. E nesta peça, é uma peça de 20 minutos que depois foi autonomizada, o que vocês vão ver é quase um trailer desse vídeo que foi autónomo, que implicou ou seja, nós misturámos a filmagem que se fez, o registro de palco, depois com o vídeo, como vocês vão ver. E é um bom exemplo de como é que nós usávamos o vídeo como cenografia. Nós recriámos em palco o ambiente todo dessa série, que é o Espaço 1999, não sei se alguém aqui conhece. E depois, num segundo vídeo, eu faço uma pequena pausa, num segundo vídeo, que também fazia parte desse espetáculo, havia um drive-in, que é absurdo, porque não há drive-ins a ver espetáculos de teatro com vídeo, mas nós simulámos um drive-in como se fosse o público, em que eles também estavam a ver aquilo que vocês vão estar a ver. Só que nesse drive-in ninguém ligava àquilo que se está a ver. Espero que aqui vocês liguem alguma coisa. Pronto, agora vou-vos passar isso. Doutora Russo. Capitão Cano. Victor... Zâmbio, és tu? Quem mais poderia procurar-te um dia assim? Já sabes do terremoto eólico? Quer dizer, há mesímetros que não ponho a vista em cima e tu vais-me falar de atividades eclipsossolares. Eólicas? E depois não é nada disso. Continuas a não gostar do acaso, do paradoxo, do metanormal. És um cabrão de ortodoxo. Eu conheço muito bem os teus paradoxos. Ia ficando sem moléculas se não fosse o otário do tcheco-galês. Olha que eu sou tcheco-galês. Por acaso, deves-me o meu jacto-propulsor. Mas, Zâmbio, o que é que se passa contigo? Porquê é que não te mostras? Andas sério? És? Nasci na Jacogalândia. Oh, Nato, preciso de me encontrar contigo. Já não cai nessa. Disseste-me a mesma coisa alguns anímetros atrás. Lembras-te? Estava tudo combinado para ser no edifício do Fator Terminal no Depósito 5 para observar a merda dos mutantes. Fator Terminal, sim, já me lembro. Mas não fui eu que me atrasei. Foi uma questão de moda. Pior, foi uma questão de fluxo horário. Deixamos de sonegar informação. Já não estava na moda para a tua informação. O que é que queres de mim agora? Fico bem claro. Não tenho ornamento, nem estou em off. Não é nada disso. É algo fantástico. Oh, Nato, preciso de me encontrar contigo. Por que não? Já não estamos em pleno fuso horário?
Zâmbio. É para algo... Impec? Sim, sim, é Impec. Impec. Espera, espera, Bergman. O que é que foi agora? É melhor pôrmos o Alan a par da situação. Boa ideia. Alan. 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 Foda-se. É de checo o galês. O que é que estás a fazer, Alan? O que é que estás a fazer, Alan? Ah, o fusível, boa ideia! Isso, vamos! Vamos! Era um macho, Alan! Tens a certeza? Absoluta! Não! Alan, nunca! Mas o que é que se passa? Quânico, conseguimos! A máquina é nossa! Nossa, estamos ricos! Filhos da puta, conseguiram! Zâmbio, Zâmbio, Zâmbio. Pelos vistos, continuas na moda. Desejava o ordem de mente. Mas não, não é nada disso. Ando com problemas com o meu águia. O espaço é fodido. Abusaste do fluxo horário. Venho contar-te uma coisa que não é boa nem é má. É... Não vens falar do comandante Conning? Aliás, vindo de ti só pode ser uma dessas típicas... nestes meses loucos que correm. Ou será que ainda estás indiferido? Oh, Nato. Ouve-me bem. Lembras-te do professor Ankara? Perfeitamente. Morreu quando tentava deslindar o caso dos átomos impermes. Mas diz-me, estás em direto ou estás indiferido? Dá-me o meu jacto ao propulsor. Falei com o professor Ankara. Está morto. Jacto ao propulsor. Está reagrupado. Morto. Morto. Essa palavra é que está... Jacto ao propulsor. Não passa de uma velha convenção. Já dou. Hoje diz-se reagrupado. Vê-se que não tens saído muito. Se alguém se mexer, eu desintegro. Luna. Lá. Já sabia. Contigo é sempre assim. Dá-me o desvitalizador imediatamente. Zâmbio! Ela quer falar com o professor Ankara. Percebes agora? Absolutamente nada. É uma máquina que dá para falar com os mortos melhor. Com aquelas que são reagrupados de uma outra maneira. Ela roubou o professor. Não é verdade, Sputnik de merda. Bonato, esta máquina não sabe de onde veio. O que é certo é que dá para falar com alguém. O professor falou e desvitalizou-se. Obrigado, teu satelitezinho. Começo a perceber. Há um preço para a utilização da máquina. Essa merda suga-te energia por cada contato. O professor Ankara falou 3 minutímetros com o seu avô e envelheceu 30 anímetros. E estou disposto a pagar o risco. Dança. Eu já sei. Dança, velhadas! Mostra-me no que tornaste! Dança! E tu também, dança! Não, não danço! Pelo menos mate-vos enquanto dançam! Vá, dança! Não! Fica-vos bem! E está na moda! Dança! Não! Luna, podes desintegrar à vontade! Eu não danço! Ah, não danças? Não! Essa coisa mais nojenta que eu conheço no espaço! E olha que eu conheço bem o espaço do Sido! Passando por Vector, Estela, tirando os quadrantes duplos e os alfanegros! Tudo isto foi objeto da minha procura! Stop, Luna! Stop! Stop, Luna! Luna! Stop! Tenho de dançar! Cala-te, velhadas! Ao fim deste tempo todo, só consigo dizer uma coisa. O espaço é fodido!
ficamos sozinhos. É o nosso momento. Não te sintas culpado, Koenig. Não te sintas. Finalmente a máquina é nossa. Só cá faltava a doutora Russell para festejar connosco. E além disso, nunca gostámos do Zâmbio. Nem veio de ser soube. E não vamos entrar em cobardias. Ok. À nossa, meu velho. És lindo, Bergman. Chama-me Victor. Festejemos. Grande Porto, hein? Bom, isto era uma peça, era tudo dobrado. O que vocês, quando veem em palco, era dobrado. Apareceu ali, eu pus a parte em que eles estavam a ler o texto, quando vocês veem os dois sem roupa. A peça era toda dobrada, o que causou bastante polémica para aquela gente mais purista do teatro. E aqui a narrativa, eu trouxe esta aqui porque imiscuía-se com uma história real do espaço 1999. Nós punhamos mesmo, como vocês veem, estas dobragens eram feitas em direto, era eu, com o microfone, não havia computadores para, como se faz hoje, facilmente, não é? E isto era um drama espacial, em que havia uma máquina que dava para falar com os mortos, só que ao acioná-la envelhecia-se à brava. Ou seja, portanto, todos queriam falar com os mortos, com os familiares, só que depois o preço era esse. E todo o drama andava à volta disso. E misturava-se com uma narrativa de uma das séries, de um dos episódios do Espaço 1999, que, para as pessoas de uma certa geração, foi muito determinante. É um bocado como o Star Trek, que é mais conhecido, acredito que vocês todos conheçam. Nessa narrativa havia mais duas peças. Peço desculpa pelo som, eu não tive tempo. Estas coisas nós temos sempre que adaptar o som aos espaços, não é? Não conhecia este. Aqui talvez não tenham percebido os diálogos, porque é importante. Nós sempre trabalhamos muita coisa do texto. E aqui este bocado que estão a ver, que vão ver, era o que está a passar agora. Olha, imaginem que aquilo que vocês viram foi... Imaginem que aquilo que vocês viram, vocês perceberam bem a dimensão do palco há bocado, não é? E a dimensão do vídeo. E o que a gente fez, ia acontecendo ao longo da peça, era este drive-in, eram os espectadores, eram vocês. Só que não queriam minimamente saber daquilo que estavam a ver. Ação. Ay, me lo comería todo. Eres una cerda obsesa. ¿Qué quieres? Me gusta el sexo, además tiene un sex appeal. Sí, hija, pero hay momentos y momentos. ¿Si fuera San Connery? Si fuera San Connery, ¿qué? Me dijiste que te lo comerías todo. ¡Ay, callaros! Difícil. Es como embrasser un pétrolier. J'aime les pétroliers, hein. Podia até violar-te. Diga. Não tenho. Que Débora. Que país de merda. Um gorila. É? Que frioso. Depois, ele viu. Excusez-moi. A última cena. É o velho na cama. Com a câmera parada. Milena! Vou-te confessar uma coisa. Porque eu? Eu interesso-me pela forma. Estou na tropa. Tropa.
nunca me deste prazer. Só no tropo, tropo, tropa. Please release me, let me go. A porta. Estou-me demais. Porquê é que apostas? Tenho a certeza que era o Zâmbio que tinha a máquina. Nestas coisas não há lógica. Há emoção. Mas devia de haver lógica. Prevalece o acaso. Agora não. Agora sim. Não. Sou um homem muito inteligente, mas não tenho dinheiro para sair daqui. Boa frase. Boa frase. Oh, miúda das bebidas! Toca-me. Fazes com que tudo pareça sempre um crime. Calma, aquele homem está morto! Calma. E agora? E porra dele! Tudo bem? Puta! Tira-me o nome do genérico! Ou seja, isto é uma montagem, como vocês perceberam, este filme depois é autónomo, tem 40 minutos, o outro também é autónomo, tem 20 minutos. É um dos filmes que o outro, da coleção da Culturgesto, quer comprar. Ainda não nos pagou, mas já temos mais ou menos um acordo. Porque depois já autonomizamos isto enquanto obras, no primeiro caso, de artes plásticas. Estes personagens, um acaba por matar os atores, ou seja, como vocês viram, isto são situações... Já se sentia a indiferença, ou seja, eu acho que vivo numa época de indiferença e neste tipo de registro, nós já explanávamos um bocado a indiferença do espectador pelo aquilo que estava a acontecer, pelo sítio onde a arte se dava, não é? Que era o palco. E este filme, portanto, se vocês imaginarem, no sentido de que eu estou aqui a falar-vos um bocado, como é que a cenografia também é audiovisual, este é um exemplo muito claro. O espetáculo, na altura, acho que estava bastante à frente do que se fazia. E teve bastante sucesso também, tivemos no Teatro da Borda. Depois, entretanto, em 97 a internet não era uma realidade, a internet começou a ser mais usada nos anos 99, 2000, por aí. E vou-vos mostrar, nós entretanto começámos a usar um tipo de espetáculos mais abstrato. Em 2001, o Lux, que é um sítio que devem conhecer em Lisboa, que também recebe performances e espetáculos, convidou-nos mais ou menos e fizemos lá um espetáculo bastante diferente deste. Entre aquele que vocês viram e este, houve muitos, não é? Eu aqui faço apenas uma escolha, uma seleção, temos 40 minutos. Em que aqui o vídeo existia mais quase como objeto que favorecia o ritmo quase de videoclipe que o espetáculo tinha. Havia uma pista enorme, como daquela parede até aqui, que nós construímos com automóveis, não se vai ver aqui. Portanto, cada automóvel correspondia a um personagem. Portanto, da parte de trás, que vocês não vão ver, porque isto é uma filmagem do espetáculo no Lux, havia uma pista de automóveis que ia dando ritmo àquilo. E os vídeos, cada vídeo correspondia, cada ecrã correspondia a um dos personagens, que supostamente eram três irmãos. Um representava a economia, outro o crime e o outro a ciência. Vou-vos mostrar então... Thank you.
gordos dentro de uma cabine de banho turco onde cada milímetro de cérebro disputa cada metro quadrado por um coquetel de beijos compatíveis com a dieta da outra. A outra, não digo quem é. Ancas de óleo de luz, costas de inalação, suor, abdominais, água, ego, logo hipocrisia. Eu só conheço dois tipos de números, os zeros e os uns. Eu só conheço dois tipos de homens, os que só conhecem os zeros e os uns, e os que só conhecem os zeros. E tu onde é que te situas? Entre os zeros e os uns, sou da família dos ortodoxos. Piadas de bolsa. Piadas de bolsa. Gris. Um arranha-céus sem buracos é como um campo de golfe com eles. É bem feito. Como uma SAD sem passivo ou um ativo sem visa. Inflação sagaz que geres o movimento do rio. Produtos da programação genética. Lego e Monopólio. My name is Gate 11. Entramos pelo mesmo gate. Provavelmente saímos pelo mesmo gate. É preciso suprimir. Ai, ai, ai. Uma a uma as palavras da linguagem. Mas as minhas não. Que eu sou doutor. Estive também comigo. A realidade expulsou a realidade. O Lux expulsou o Lux. Isto é tentador perguntar-se, em princípio, não será possível ao homem criar um universo no laboratório onde que tal? Querem ir dizer? The show must go on! The show must go on! May it explain? Pois a análise, informação! Mais informação é surpresa! Cuidado! Que estou viva! Não ouviste o que ele disse? E vosotros, que sois como se fosse de la Mascox? Obrigado! Eu sou um automóvel! Com capote! The show must go on! É o show! Devolve o banquete. Somos o resto de uma família. Não podemos começar tudo de novo. Sexy. Não quero. Sexy é estúpido. Obrigado. Acaba aqui. Peço desculpa pelo não faço ideia o que é que aconteceu. Esta cenografia foi feita por um artista plástico que trabalha connosco, que é o Miguel Soares. Na altura, eu acho que foi o primeiro espetáculo onde se utilizou o 3D. Fazer 3D não era fácil como agora, isto é 2001. Um dos atores é um performer, artista plástico também, o Gustavo Sumta. O outro é o Luís Elgris, que também vem da origem do Pogo. Só para verem que isto não era habitual, ou seja,
Normalmente no teatro usa-se atores, encenadores, pessoas ligadas à tecnologia, os técnicos, os da luz. Nós quase todos fazíamos tudo, ou seja, isto acabava por ser uma obra coletiva tudo isto, onde, mais uma vez, o vídeo era a composição cenográfica. Aqui, para além do vídeo, havia depois deste lado uns stores que deixavam transparecer a parte das boxes, porque havia sempre aqui uma analogia dos atores em palco e dos atores na box, da tecnologia. Era um espetáculo com um ritmo alucinante, sempre com música eletrónica. Foi muitas vezes construído a partir da música. Pronto, e eu dei-vos este exemplo e agora vou acabar com um exemplo. Em 2004 nós tivemos um espetáculo de humor na ZDB, no bairro Alto. A ZDB é uma galeria que existe desde 94, à qual estamos ligados desde o início. Produzimos em conjunto 7 ou 8 espetáculos. Este foi o último, em 2004. Quando saiu, na altura, começou-se a tornar moda o One Man Show, o stand-up comedian, aparecer os Gato Fudrente, etc. E nós tínhamos este espetáculo que também tinha essa vertente, não de stand-up, mas tinha a vertente do One Man Show, que é diferente, é um performer com outro tipo de textos. E, neste caso, foi até a Carla Cardoso, que está aqui, que fez a cenografia. Recriámos um bar, ou seja, o próprio bar era cenográfico. Era o bar que enquadrava o artista, o One Man Show. Não era só um, eram 3. E aqui havia uma contracena muito direta com a televisão. Com a televisão mesmo, com o aparelho. Havia muitos monitores na sala. E eu aqui vou-vos mostrar 1 ou 2 exemplos em como havia uma interação muito direta, o que é muito comum hoje quando vem um talk show ou uma coisa qualquer, mas é preciso enquadrar sempre a época. A tecnologia corre, a velocidade corre. Nestas alturas, por exemplo, ter um televisor nesta altura não era como ter hoje um televisor. Ou seja, eram muito mais caros, não havia plasmas, eram televisores deste tamanho, era preciso um guarda-costas para poder pegar nele. Portanto, eu tentei daqui, de alguma maneira, nos 40 minutos que me deram, mostrar-vos que houve possibilidades. Isto era à frente, ou seja, não tenho a menor dúvida. Hoje, vista à distância, as coisas têm que ser consideradas. Eu creio que elas continuam a valer pelos seus conteúdos e pelo aquilo que... Tudo isto deu, pois, origem a um livro... Que saiu agora, que está na FNAC, na Bertrand, por aí. É um livro de arte, que é a história do Pogo, onde quem aqui estiver interessado na coisa multidisciplinar, que é um dos sintomas do nosso tempo, não é? Nós misturarmos o design com a arquitetura, com a ficção, com a televisão, com o cinema, aqui é quase uma bíblia, porque nós fizemos isso sempre. Ou seja, nesse sentido, o Pogo é pioneiro e é o grupo por excelência que trabalhou a multidisciplinariedade. Então agora acabo com este exemplo. É o punchline. Primeiro dia da guerra. É uma imagem que eu diria que é cruel. É uma imagem extraordinária. Uma imagem extraordinária. Do Presidente dos Estados Unidos. Do Presidente Presidente. Preparando-se para a sua intervenção. Imagem vem em direto do Presidente dos Estados Unidos. Durante a guerra. O que está a acontecer? Parece um rebanho, só um rebanho. É estranho, não se consegue, de facto, a qualidade da resolução não permite identificar. Não, são homens, são soldados, são prisioneiros. Estamos a ver uma rendição em direto. São prisioneiros. São iraquianos que se renderam e que se inclinaram, ou estarão a rezar, ou estarão a render-se. Mas estão acocorados. De cócoras. De cócoras. Acredito que vivemos numa sociedade hiper evoluída porque o golfe vingou. Como é que uma pessoa decide ser jogador de golfe? Deve vir desde pequeno. Ou seja, o que é que faz com que um puto opte por ser jogador de golfe e não outra coisa qualquer como outra coisa qualquer? Vou aproveitar o tempo de satélite que tenho e vou entrar em contacto com o Delay Alckmin, que está no Brasil. Delay! Boa noite, Portugal! Boa noite, Valongo! Não estamos em Valongo! Boa noite, Fundão! Não estamos no Fundão! E a vida? Cara, a vida está boa, meu. Olha, temos pouco tempo. Pois temos. Estamos aqui a falar de golfe. Gostas? Cara, adoro. Golfe? Não, tenho. Olha, Lei, tens um poço de contradições. Poço? Sim.
Sim, aquele buraco, aquele amargo, aqueles corpos dos cadáveres. Não gostei. Temos pouco tempo. Certo. E o golfe? Sim, o que é que tem? O que é que faz com que um puto opte ser jogador de golfe e não outra coisa qualquer? Cara, acontece que o golfe, o fascínio pelo green. Ah, mas nós íamos jogar futebol para o fascínio do green. Cara, o que é que vocês têm aí em Portugal uma coisa? Que é, vocês fazem uma pergunta aqui e não deixam o cara respondendo. Desculpa. Desculpa o caralho. Olha que não aqui crianças. Não sabes? Tu não sabes? Sei o quê? Pois não. O fascínio, o problema se põe a partir do momento que no Brooklyn, o Tiger Woods aparece no Brooklyn. Quer dizer, este brasileiro é maluco, mete o mesmo saco. Tiger Woods, Brooklyn, Spike Lee, hip hop, não creio. Como disse, em tempos fui treinador de futebol amador daquele clube que eu não sei dizer o nome e tive grandes problemas com o suplente. São 4 horas. Acho que vos dei alguns exemplos do que é que pode ser, num contexto criativo e performático, a utilização do vídeo enquanto cenografia. Se tiverem alguma pergunta, que normalmente não têm, nem para fazer, ou quiserem dizer alguma coisa, criticar não podem porque isto não está nas condições certas, nem isto são coisas com princípio, meio e fim, não é? São bocados daquilo que vos fui falando. É muito usual hoje, eu não sei, já agora, algum daqui pensa algum dia usar esta relação do palco com o vídeo no seu trabalho? Não. Ninguém. Então não sei para que é que estive aqui. Mas sem dúvida nenhuma que a imagem hoje já se fazem espetáculos sem atores, não é? Aqui ainda havia a necessidade do ator, da pessoa, estar aqui, olha, como eu a falar. Qualquer dia está aqui uma imagem. Yeah. Se não tem nenhuma pergunta, eu tento explanar um pouco do que é possível fazer
dentro desta... pode se tornar absolutamente simbiótica esta relação do vídeo com... Dá para explanar, dá para potenciar muito um pensamento sobre a nossa condição hoje cibernética. Não é muito dependente do vídeo, da imagem. Nós falamos hoje... Nós ali, há uma altura no início que falamos... Eles estão com uma coisa, com um aparelho, que era dessa série. E a série era Espaço 1999. Portanto, o ano 99 era um ano utópico, ou seja... Nós, nos anos 70, passávamos a vida, porque víamos essa série a falar do ano 99 e o ano 2000. Chegámos ao ano 99 e não foi nada como eles tinham explanado na série. Só apetecia bater à porta do argumentista e dizer, então como é que é? Não é nada assim. A única coisa que havia, eles tinham realmente um aparelho que dava para ver a cara de outra pessoa e nós normalmente simulávamos esse aparelho para brincar com agrafos. Grafos e punhamos coisas e imaginávamos a cara, colávamos com um autoclante a cara do outro e andávamos a brincar como se falássemos com o outro. Ou seja, no fundo é o telemóvel, não é? Esse aparelho também dava para abrir portas e para matar e atordoar pessoas. Era um aparelho, pronto. Aí foram um bocado visionários. O iPhone também dá para matar e atordoar pessoas, pensarem bem. E ali há um momento onde eles falam com esse aparelho. Ou seja, isso para nós, eu que já tenho 47 anos, isso era um mundo fantástico. Ou seja, imaginar que é possível estar aqui a ver a cara de alguém e poder estar a falar com alguém e até conseguir abrir uma porta com essa porcaria dessa coisa. O iPhone hoje, de alguma maneira, faz isso, não é? Ilumina, faz imensas coisas. E nós hoje vivemos num mundo onde já não há a utopia da tecnologia. Não sei qual é que é a próxima etapa. Para onde é que a tecnologia vai? Para onde é que nos leva? Ou seja, estes espetáculos espelham, de alguma maneira, isso. Metem... Usam a tecnologia que era possível usar, porque era realmente muito cara. O Lux é que tinha uma coisa chamada barco, que era um projetor deste tamanho, sei lá, 50 vezes maior que este, mas 10 vezes pior que este. Portanto, e dava para usar estas coisas. Eu acho que é muito importante hoje. As pessoas que se vão safar em arte ou em comunicação são, sem dúvida, aquelas que têm a noção de onde é que vêm e para onde é que vão, não é? O de onde é que vêm? É que isto era a realidade. Eu montava de vídeo VHS para vídeo VHS estes filmes, muitas vezes. Ou seja, fazia disparar o leitor e depois o gravador tinha que tocar no pause 3 segundos antes para apanhar a imagem certa, porque aquilo não era coisa. Portanto, isso para nós já era alta tecnologia. A gente dizia, ih, foda-se, isto é demais. A tecnologia é fantástica. Hoje a tecnologia quase que deixou de ser... Um adversário, não é? Hoje a tecnologia serve-nos. Só que depois é preciso pensar onde é que está o humano dentro dessa nova função, desse novo paradigma. E a arte, quanto a mim, e a comunicação, tem que refletir sobre isso. Foi o que nós... Hoje nós fazemos outro tipo de trabalhos, não usamos desta maneira o vídeo. Fizemos isto em 14 ou 15 espetáculos. Nessa altura, como vos disse, o Ministério da Cultura apoiava bastante as artes. Estes espetáculos eram pagos. Este, por exemplo, aquele do Lux... Tivemos para aí 60 mil euros. Deu para trabalhar para 60 mil euros. Hoje é muito dinheiro para o Ministério da Cultura. E houve essa... Há uma história da arte em Portugal recente que convém conhecer e que tem muito a ver também com a política da cultura, não é? Como é que... O que é que faz com que o dinheiro seja dado a uns e não seja dado a outros, etc. Tudo isto depois tem implicações no nosso cotidiano. Agora abriu o concurso da DG Artes. Não sei se vocês sabem... Qualquer um de vocês pode concorrer à DG Artes hoje. Não sei se alguém o está a fazer ou se percebem aquilo. Aquilo hoje cada vez mais é muito mais burocrático. Pede muito mais... Nós, na altura, escrevíamos o projeto e o contava era o projeto. Falava-se em arte, arte experimental. Hoje tenta-se tornar o artista como um industrial criativo. Portanto, eu estou aqui a falar com vocês como uma pessoa das indústrias criativas. O que eu faço é indústrias criativas. Não tem perguntas? Com a narrativa que está a ser contada. O vídeo era sempre utilizado como um complemento à narrativa do palco. E era sempre visto dessa maneira, não como uma cor que está lá atrás. E isso, de facto, vê-se ainda hoje, se vê muito a utilização do vídeo em espetáculos, mas
simplesmente com uma cor ou para dar um ambiente. Não era essa normalmente a função do vídeo nos espetáculos do Pogo. Havia sempre... Ele fazia parte da narrativa, era essencial para que a narrativa pudesse ter... O vídeo prometia nós termos coisas que um palco não prometia. Ou seja, num palco, mas para recriarmos uma cozinha ou uma sala de jantar era impossível, não é? Em palcos pequenos onde andávamos muitas vezes, e o vídeo, na verdade, podia recriar isso tudo muitas pessoas acreditavam mais, vendo uma imagem atrás, que isto que estava a acontecer aqui pertencia àquela cenografia, do que num teatro normalmente vê-se tudo, vê-se as luzes, vê-se as bambolinas, percebe-se assumidamente a falsidade da coisa, ou seja, está aqui uma cozinha montada, está aqui um aeroporto, se for preciso, mas a gente sabe que não é um aeroporto. Há luzes que estão a iluminar o aeroporto, a gente vê a luz a mexer, vê o ator a respirar, vê o ator a falhar, etc. O vídeo é todo preparado, não é? O vídeo não tem esse tipo de problemas, o que está em diferido. E nós punhamos muito isso em confronto, aquilo que está a acontecer na realidade e que está passível de chocar com o erro, e aquilo que está ali a acontecer atrás, que já foi visto, já foi remontado, mas também tem erro, como viram, a gente estava a passar isto e aquilo parou várias vezes. Portanto, nós estamos sempre condicionados ao erro e estamos sempre... é muito difícil fugir ao erro. Há pessoas que acham que o erro é poético, eu acho. Eu acho que errar é fantástico. Às vezes é aquilo que mais verdadeiro nós temos, não é? Errar duas e três vezes na mesma coisa é que pode ser fatal. Não existe questões nenhumas? Não? Boa, ninguém quer atrever? Quase falar. Só uma? Ok. Sim. Só falaste um bocado em relação... Falaste um bocado em relação a todo o desenvolvimento que existiu do Pogo na altura, não é? E preocupaste-te muito com o enquadramento em relação à era em que nos encontramos agora, não é? Ou seja, houve uma série de alterações a nível tecnológico, e se calhar aquilo que eu perguntava mais é onde é que agora o Pogo se encontra, ou onde é que vocês agora... Como grupo, não é? Que com já o imenso trabalho que desenvolveram, aliás, lançaram agora o livro. Sim, o livro é este. E onde é que vocês agora se encontram e que perspectivas é que vocês têm? Não sei, estou... Okay. Sim, é bem, porque nós, uma coisa que aqui não usávamos era a interatividade, ou seja, nós hoje no fazemos cada vez menos espetáculos, usamos menos o palco, e começámos a fazer uma coisa que não é muito comum e tem muito a ver com o movimento da Fluxus, que faz parte da história da arte, que era um movimento também que é talvez o mais... Nós temos muito a influência dos modernistas do princípio do século. Aqueles cafés de Paris, onde metias políticos, arquitetos, pessoas das artes a falar e a discutir o mundo. E depois houve um movimento da Fluxus que, de alguma maneira, também fez isso. E o movimento Flux era um movimento, na verdade, coletivo. Este trabalho é todo um trabalho coletivo. Eu tenho uma carreira também como realizador, tenho o meu trabalho, Pedro Cabral Santos é artista plástico também. Há muitas pessoas ligadas às artes, desde o João Urbano na literatura, o António Pocinho na literatura, o Francisco Luís Parreira na dramaturgia, mas depois temos o coletivo Pogo, onde podemos todos trabalhar coisas que são comuns e justamente poder fazer confluir linguagens. Nesse sentido... Hoje encenamos espaços. A última exposição que fizemos, encenámos um ginásio. Ou seja, as pessoas iam àquela exposição muitas vezes de fato de treino para se inscrever no ginásio, que era uma exposição. E tínhamos outra coisa, portanto, dentro desse ginásio muitas das peças eram interativas. Também tinha o ecrã de vídeo, nada desta forma, não é? Há uma tridimensionalidade hoje que nós trabalhamos a partir do objeto, trabalhamos com pessoas de outras áreas tecnológicas, mesmo pessoas, engenheiros, etc., que criam mecanismos para que essa interatividade se dê. Esse foi o corolário e a consequência normal deste tipo de interação que usámos. Não quer dizer que hoje não a venhamos a usar, porque nós nunca fomos propriamente fascinados pela tecnologia. Eu acho que a tecnologia deve ser um meio, não deve ser um fim. Nós hoje vemos muitas coisas em que a tecnologia nós vemos-la como um fim. No nosso caso, não. A tecnologia é um meio que faz refletir, faz pensar, dissemina uma estética
e de alguma maneira se impõe ao mundo, não é? O nosso objetivo sempre máximo é, com tanta gente a trabalhar, qual é o nosso objetivo? É na verdade impor um pensamento, poder ser... acho que há uma coisa que o Pogo tem que é muito... eu acho que é conhecido aqui nas escalas, o Pogo não é um grupo das escalas, não é? Em Lisboa, que é, realmente temos um espírito crítico, ou seja, somos bastante críticos e isso mantém-se desde sempre. Estes exemplos não foram os melhores nesse sentido, mas é um grupo extremamente político e usa a tecnologia de uma forma extremamente política, porque a tecnologia também é uma arma do poder, não é? E nós hoje, ao usarmos, também usamos, tentamos de alguma maneira desmontar a tecnologia e em alguns casos, exemplificar como ela também é a nova arma. Nós temos um filme em que filmámos a manifestação do 11 de Março, ou que é a primeira, que ainda era o Sócrates, em que pusemos uma criança a desfilar e a criança só na manifestação, que aconteceu em Lisboa, e ela só vê tecnologia à volta. Ou seja, e o filme acaba por ser isso, é a subjetiva dela. Quando ela olha, é só tecnologia, máquinas, iPhones, máquinas de filmar. Como se, de alguma maneira, no caso desse filme, a tecnologia substituísse a polícia. Ou seja, há uma nova rede de vigilância, que é perigosa, e a vigilância hoje é muito audiovisual, não é? E há certos perigos que hoje corremos que têm muito a ver com o facto das pessoas não conseguirem estabelecer muito bem as fronteiras, por exemplo, entre o público e o privado, quando usamos a internet. Por exemplo, há uma grande dificuldade em perceber o que é público, o que é privado. Quando tu metes uma coisa no Facebook, essa coisa não é tua automaticamente. No nosso caso, eu acho que nós temos consciência disso e usamos a tecnologia para mostrar que há todo o mundo. Que, com o tempo, ou consoante as características, o zeitgeist, não é? O espírito do tempo, se pode tornar altamente perigoso. É isso. A tecnologia é usada dessa forma. Como um meio, sempre. Não como um fim. Obrigado. Mais alguém? Não? Tá. Uma salva de palmas. Obrigado.